Penso como vai minha vida, alimento todos os desejos, exorcizo as minhas fantasias. Todo mundo tem um pouco de medo da vida. Olá, bem-vindos. Eu sou a Daniela. Este podcast, realizado no âmbito da cadeira Etnomusicologia, Culturas Musicais do Mundo, irá abordar uma banda de rock brasileira que teve grande influência nos anos 80, Barrão Vermelho. Esta banda surgiu em 1981, no Rio de Janeiro. Originalmente, era formada por 4 integrantes: Roberto Frejate, Dé Palmeira, Maurício Barros e Guto Coffee. Um ano mais tarde, recrutaram o vocalista Cazuza e gravaram o seu primeiro disco. A promoção do álbum foi feita em algumas atuações no Rio de Janeiro e em São Paulo. Com um outro disco lançado em 1983, o sucesso mediático chegou no ano seguinte. O êxito crescente da banda motiva a sua participação no Rock in Rio de 1985. E em junho desse mesmo ano, o vocalista Cazuza deixa o grupo para começar uma carreira a solo. E juntam-se à banda Fernando Magalhães e Peninha. Passa então Roberto Frejate a ser o vocalista do grupo. Por esta altura, assina contrato com a Warner, antes da edição do seu sexto álbum, Carnaval, em 1988. Com a popularidade em alta, os Barrão Vermelho são considerados o melhor grupo brasileiro no Festival Hollywood Rock de 1990. Lentamente, a marca Barrão Vermelho estabelecia-se como um dos marcos do rock brasileiro. Ainda nesse ano, o baixista Dé é substituído por Dadi, um antigo membro dos Novos Baianos e do projeto A Cor do Som. Editado em 1991, Na Calada da Noite é escolhido como o melhor disco desse ano pelos críticos da conceituada revista Biz. Nesse mesmo ano, são agraciados com o prémio Sharp de melhor grupo rock. Em 1992, com mais de uma década de estrada e palcos, os Barrão Vermelho são considerados pela segunda vez o melhor coletivo de Hollywood Rock. Repetem também o prémio Sharp. Com uma reputação especial no seio do rock brasileiro, os Barrão Vermelho mantiveram nos anos seguintes uma intensa atividade de palco, alargando consideravelmente a sua base de admiradores. Cientes disso, decidiram, em 1999, mostrar uma nova face, publicando um disco acústico, gravado ao vivo, com a chancela MTV. Regressando ao formato tradicional, voltam a brilhar no Rock in Rio de 2001. Depois desta prestação, optam por uma pausa temporária, de modo a permitir o desenvolvimento de projetos paralelos dos membros da banda. No retorno muito esperado, em 2004, os Barão Vermelho lançam um novo álbum com o Puro Rock and Roll do início de carreira. Em agosto de 2005, de novo com o selo MTV, gravam o primeiro DVD ao vivo, no palco carioca do Circo Voador. No ano seguinte, integram o programa do prestigiado festival Fest Rock, tocando para mais de 20 mil pessoas. Em 2007, a banda faz o seu último show no Rio de Janeiro, antes da nova pausa de férias, a segunda na década. Os seus integrantes passam a dedicar-se a projetos solo, sem previsão de retorno. Ficamos por aqui. Espero que tenham gostado. Obrigada.